Dizia eu, quando regressei a Moçambique e quando alguém decidiu fazer o Tempo dos Leopardos, andaram à procura de alguém que percebesse um mínimo de coisas ligadas à cenografia, e apesar de tudo, eu era o que mais perto estava disso. E então acabei por fazer de ser o diretor de arte do filme do Tempo dos Leopardos. A seguir, quando se decide fazer o Vento Sopra do Norte, digamos que já eu já era conhecido no meio e, portanto, foram-me buscar outra vez. A escolha óbvia. Foi por aí. Parte do Vento Sopra do Norte foi filmado num edifício que já não existe, que era um restaurante Dragão Chinês. E muitas das outras cenas de dentro de casa, dos personagens e tal, também foram feitas ali com cenários fabricados. Ok, essa era uma das Portanto, outras dúvidas. E então. aquilo tinha estava vazio, portanto, o restaurante já não existia, mas e tinha espaços grandes. E, portanto, lá dentro se construíram os cenários para essas cenas. Tipo a cena de abertura do quarto e a cena da mãe e da Lucrécia Sim, interior, é tudo. e há uma cena, se bem me lembro, de um deles a estudar no quarto. Ah, o quarto dos rapazes, Sim, onde eles são postos. tudo isso foi feito lá dentro. Por exemplo, estou a ver aqui uma cena que é numa cozinha, ou não sei o quê. Tudo isto é cenário, só com paredes de madeira com os azulejos colados. Depois. Foi construção mesmo. Foi construção mesmo. Mas havia necessidade de ter sido assim para algumas coisas. Na prática era mais fácil teres tudo ali no mesmo sítio do que andares com a equipa de um lado para o outro à procura de coisas. E como é que E foi a. volto a dizer, isto foi numa altura em que não havia nada, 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 nada. Então, foi muitas coisas, sei lá. Há uma cena de uma loja no Natal que essa foi filmada na Casa Coimbra, na Baixa, e a maior parte das caixas que lá estão devidamente vazias, e muitos dos brinquedos, ou alguns dos brinquedos que aparecem lá, são brinquedos da minha filha que eu trouxe de Portugal para pôr ali. Na cena do bar, também estão lá a beber umas cervejas e a comer uns termossos. Os termossos também os trouxe eu de Portugal. Secos e adocei-os eu cá. As tais cenas que foram filmadas na Jugoslávia. A parte exterior é aqui, em Maputo. E vê-se as pessoas a entrarem por uma porta. E o que se passa lá dentro é na Jugoslávia. Portanto, são. Engraçado, porque eu não sabia que havia cenas que tinham sido filmadas na Jugoslávia. E tivemos que ir lá duas vezes. Foram todos, não? Não, só os que aparecem. Os que tu viste nas fotografias que eu te mostrei há bocado. Foi aquele grupo. Pois é, exatamente a tua cena, uma das tuas cenas. É. Mas eu estava em Portugal nessa altura e recebi um telefonema ou coisa no género a dizer você tem que seguir para a Jugoslávia porque há cenas que não ficaram bem aqui e têm que ser refeitas na Jugoslávia. E lá fui Voltaram de novo. eu para a Jugoslávia, filmámos o que tínhamos a filmar e voltei a Maputo. E depois os jugoslavos disseram: Ah, também não ficou bem.
De maneira que tivemos que voltar à Jugoslávia, segunda vez, para E filmar. Portanto, valeu. fomos lá 2 vezes. E valeu. Lindas férias. Mas iam só despachar e ir embora ou ficaram uns diazinhos a descansar? Não, foi despachar e. Aquilo foi na Jugoslávia, Foi em Belgrado. Belgrado. Foi mesmo em Belgrado. Sérvia, portanto, agora. Agora é Sérvia, sim. Sérvia. E eles tinham na altura condições muito boas para cinema. Tinham uma coisa que eles chamavam pelo mesmo nome que os italianos, que era uma Cinecittà, uma cidade do cinema Tudo. com grandes cenários sei lá, para aqueles filmes históricos de época. Tinha,